Hoje eu vou mostrar as comidas que eu mais gosto de comer. Que é o Zafre da Ípica, em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. E tem um Zafre aí na tua cidade, na tua região. As promoções aqui que tá do Zafre, né? Vamos ver a maminha. A maminha agora tá um preço bom, ó. R$34,00 uma maminha bovina. E colchão de dentro bovino, R$29,90. Primeira coisa, o atum que eu gosto, tá por R$9,89 para quem gosta de peixe. Eu gosto de salmão, mas tá muito caro, então não vou levar hoje. Ah, mas tá muito caro o preço do salmão, sabe? Tá R$150 o quilo. O salmão é muito caro mesmo.